Atenção, vascaínos, notícia urgente. E é notícia boa, tá? Esse homem aqui forçou um amarelinho nas eliminatórias e estará disponível para decisão contra o Cruzeiro. O Medel foi convocado para os jogos pela seleção chilena e estava fora do confronto pelo Campeonato Brasileiro em função do calendário, onde marcaram o jogo do Vasco para o próximo dia 22 de novembro, às 19 horas. Menos de 24 horas depois de o Chile enfrentar o Equador pelas eliminatórias. Mas o que acontece? O nosso capitão estava pendurado. Ele já tinha tomado um cartão amarelo no primeiro jogo do Chile na competição, contra o Uruguai. E nas eliminatórias, dois cartões bastam para que o jogador seja suspenso. E nessa quinta, no duelo da sua seleção contra o Paraguai, Gary Medel discutiu com Matias Rojas, jogador do Corinthians. E a impressão que fica é de que a situação poderia ser evitada. Mas nosso zagueiro insistiu até receber o cartão amarelo. E agora deve ser liberado nos próximos dias pela seleção para jogar quarta-feira contra o Cruzeiro. Um reforço importantíssimo para o Vasco. Esse é o nosso capitão, galera.